Antes de começar esse vídeo, vocês já conhecem a nossa loja? LojaGaleriaDoMeteorito.com Lá vocês encontram meteoritos que foram analisados em laboratório. Vai lá que tem muita coisa legal que vocês com certeza vão adorar. Richard, é verdade que tem um asteroide aí quatro vezes o tamanho do Cristo Redentor que vai passar bem pertinho da Terra? Bom, se você está em dúvida aí sobre o asteroide 2006 QQ23... É justamente sobre ele que eu vou falar nesse vídeo. Antes de começar, não se esquece de deixar o joinha aqui, clica no like aqui embaixo. Se ainda não é inscrito, se inscreve no canal também e ativa o sininho para receber as, notifi as notificações. <laughs> Bom, não é bem que ele vai passar tão pertinho assim da Terra, mas ele vai de fato fazer a sua máxima aproximação com o nosso planeta. Richard, esse asteroide é classificado como potencialmente perigoso, é verdade? Sim, é verdade. Mas a gente não precisa ficar preocupado, eu vou explicar por quê. Bom, para começar, né, esse asteroide ele foi descoberto em 2006, né, como o próprio nome sugere, 2006 QQ23, quer dizer que ele foi descoberto em 2006. E a gente já conhece muito bem esse asteroide, a gente já conhece muito bem essa trajetória. Existe uma escala que vai de 0 a 9, que diz sobre o quão confiável é a trajetória desse, desse asteroide né, que a gente conhece. Sendo 0 muito confiável e 9 Bem desconfiável, acho que é isso. Não. <laughs> Sendo 9, uma trajetória que a gente não tem certeza praticamente nenhuma, né? De que ela tá certa. Certeza de que ela tá certa, olha que redundância. Tô bem hoje. E esse asteroide, ele tem ali uma classificação de zero ou seja, a gente conhece muito, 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 muito bem a trajetória dele. A gente conhece muito bem o caminho certinho que ele traça. A gente conhece muito bem a órbita dele, esse. Essa, esse tempo aí que ele leva ao redor do Sol, né, para completar uma volta ao redor do Sol, a gente sabe direitinho. Então, não tem risco de ele estar tá mais para lá, ou mais para cá, ou mais próximo da Terra, ou passar muito mais próximo do que a gente prevê. Ah, Richard, mas ele é muito grande? Sim, ele é bem grande. Ele é bem grande mesmo. Ele tem mais de meio quilômetro de diâmetro, aproximadamente. Cerca de 570 metros. E ele viaja mais de 16 mil quilômetros por hora. É bem rápido. E ele é classificado né, como um asteroide próximo da Terra um NEA, NEA né? que é o Near Earth Asteroid e também é classificado como um PHA, que é Potentially Hazardous Asteroid, ou seja, um asteroide potencialmente perigoso. Mas ele só ganhou essa classificação porque ele se aproxima a menos de 0,05 unidades astronômicas da Terra. Richard traduz: uma unidade astronômica que vale a distância média entre a Terra e o Sol. Se um asteroide ele se aproxima mais do que isso no caso, não do que uma unidade, né? mas mais do que 0,05 unidades astronômicas, então ele já pode ser classificado como um asteroide potencialmente perigoso, que é o caso dele. Só que, veja bem, ele passa a 0,049 unidades astronômicas daqui da Terra, né? Durante essa máxima aproximação. Então, ele por pouco ele acabou entrando para a lista de asteroides potencialmente perigosos. Não é que de fato ele é perigoso, mas que como ele tem o potencial aí de se aproximar. Da Terra a menos de 0,05 unidades astronômicas, então é bom meio que ficar um pouquinho de olho nele para o futuro. Mas ele não tem nenhuma chance de colidir com o nosso planeta para os próximos anos. A gente pode ficar tranquilo com relação a isso. Tá, gente, mas quanto que é aí, traduzindo para quilômetros, né? Essa, essa grande aproximação que ele vai fazer com o nosso planeta? Como eu disse, né? 0,049 unidades astronômicas. Isso equivale a 7,48 milhões de quilômetros, quase 7 milhões de quilômetros e meio. Daqui da Terra. Para vocês terem uma ideia, a Lua, vamos, vamos arredondar aí, que ela tá numa média de 400 mil quilômetros do nosso planeta. 400 mil quilômetros. E ela já tá longe para caramba daqui, né? Não, tanto é que ela não cai aqui. Só que ele não vai passar a 400 mil quilômetros, ou seja, na distância da Lua. Não, ele vai passar a 7, mais de 7 milhões de quilômetros. Então, a gente pode ficar muito tranquilo. Como vocês estão vendo aqui do lado, olha a distância que ele vai passar com relação à Terra e à Lua. Não tem. O porquê a gente se preocupar? Pelo menos não com relação a esse, né? Até porque, de acordo com a Nasa, né, tem uma estimativa aí que exista mais de 900 NEAs, né, que são asteroides próximos da Terra. Mais de 900. Mas olha que eu não estou falando de todos. Mais de 900 que tem mais de um quilômetro de diâmetro. Mais de mil metros de diâmetro. Tem algum que pode colidir com a Terra? Não. Pelo menos não que a gente saiba, né? Dos que a gente conhece, não tem nenhum que vai colidir com o nosso planeta. Mas, claro, pode acontecer de a gente acabar encontrando algum aí que a gente não conhecia, né? E tudo bem. Mas por enquanto não tem nada que a gente conhece que vai colidir com o nosso planeta. Ah, Richard, mas e o Apophis que tanto falam? Sobre o Apophis, se você quiser saber mais sobre esse asteroide aí, que também tem uma chance muito, muito ínfima, né, de colidir com o nosso planeta, se vocês quiserem saber mais, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Ah, Richard, mais caso, caso esse asteroide né, de 570 metros de diâmetro aproximadamente colidisse com a Terra, seria muito feio? Sim, seria bem feio, caso ele colidisse. Não é o caso, mas caso ele colidisse, numa situação hipotética, sim, seria. Só para vocês terem uma ideia, em simulações feitas em computador, um asteroide de 50 a 80 metros de diâmetro, se ele colidisse, por exemplo, na cidade de Nova York, acabaria com a cidade praticamente, né? Não que acabaria com a cidade inteira, mas veja bem, lá na Rússia, um asteroide de 20 metros aproximadamente, que explodiu ali na atmosfera lá em Chelyabinsk em 2013, ele deixou mais de mil pessoas feridas. E olha que era uma cidade bem pequenininha, bem pacata. Imagina se fosse esse asteroide de 20 metros em Nova York, ou em São Paulo, ou no Rio de Janeiro. Aí a história seria bem diferente. Mas com sorte, esse que tem mais de meio quilômetro de diâmetro. Ele, apesar de estar fazendo sua máxima aproximação com a Terra, ainda assim ele vai passar bem longe daqui. A gente pode ficar super tranquilo. Aí, sabe aquele seu amiguinho que está com medo do 2006? Que 23 mostra esse vídeo para ele, assim ele vai ficar mais tranquilo também, junto com a gente. Siga a gente nas redes sociais, estamos em todas. É, conheça o nosso site e a nossa loja, loja Galeria do Meteorito.com. Inclusive, se você não está participando do sorteio. Participa do sorteio do Meteorito que a gente está fazendo. Ele vai ser feito ainda nesse mês, então dá tempo de você se inscrever. Tomara que você não esteja vendo esse vídeo depois do dia 29 de agosto. Que aí não dá tempo de se inscrever, mas se for antes, aí dá tempo de se inscrever. O link também está aqui na descrição do vídeo. Bom, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Vejo vocês no próximo vídeo. E até mais, pessoal. Tchau, tchau!